Tem mais, bora, putz! Bora, volta! Thank you.
Pescado! Pescado, pescado! Muito bem! Pescado! Vem na zaga, vem na zaga! Pescado, Alta, pescado, vamos! Agora Palmela.
Thank you.
lá, concentra todo o mês. Vamos ganhar a bola. Vamos agarrar. Agarrar. Vamos agarrar a sua bola. Isso. Vai, vai, bora. Vai. Bora, concentra para o West, tens que ganhar! Olha para o jogo! Falta, não pode virar as costas! Sérios, vá! Corta! Vira! Bora,
Bora, Palmela! Vai deixar. Ui! Ixi! Vai chegar, Palmela! Outra! Vai,
Tinha havido um penalti e uma expulsão, isto é o quê? Ou
os putos estão cansadíssimos. É melhor isto do que é.
volta aí, estuda lá, bora, volta! Atenção ao prémio de julga! Bora, Puts, bora, Palmela, bora lá, malta, bora, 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 vamos! Bora, Palmeiras, bora, Palmeiras.
Bora, bora. Olha, Alex, sai daí! Volta! Volta! Volta!
Thank you.
Canta livre lá, barra. Parece. Bora, bora, Simão! Thank you.
Fechado, né? Olha, Fernando! Agora, puxa, bora, puxa! Meu filho, vamos embora, bora! Olha, Lauri! Olá, malta, uma jogada, vamos empatar isto, bora! Anda, ué! Bora, pra frente! Bora! Pra frente!
Malta! Isso! Ok, bola, Malta! Anda, filha, anda! Tá bem! Anda, Fernando! Anda! Ganhaste, Alex! Anda, Fernando! Bora! Anda, Fernando! Boa, anda! Na frente, chefe, na frente, avança! Vai chegar! É mau! Anda, anda, Lucas! Anda, Fernando! Bora, bora, bora!
cara. É isso, é nossa. É isso. Calma. Isso. É isso mesmo. Você vai tentar passar. Já pegou. Olha, cumprimenta aos colegas, malta. Cumprimenta lá. Olá. É jogo de treino. Olá, fala comigo, vá. Olha, viram. Olha, comigo. Então.